Alencar Baú, sou Guilherme de Souza. É, quero desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo para a torcida do Souza. E aí, galera do Sul, aqui é o Bruno Conceição. Quero desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todos. E aí, galera, meu nome é Gideon Souza. Queria desejar um Feliz Natal a todo o torcedor do Souza e a região, que o ano que vem seja de conquistas ao Dino do Sertão. Obrigado, valeu, galera. Meu nome é Tício, queria desejar um Feliz Natal, Ano Novo para a galera torcida do Souza. Quero desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a toda a família Dinossauro e aos torcedores do Souza Sport Club. Sou Léo Azevedo, lateral esquerdo do Souza. Queria passar aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo ao torcedor do Souza. Beleza? Fica perto. Torcedor do Souza, da família Almargo. Queria desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos. Fala, torcedores do Souza. Aqui é o Globinho que está falando. Estou passando para desejar a vocês um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Que o ano de 2018 possa ser um ano de muito sucesso para todos nós. Forte abraço. Meu nome é Pedro, jogador do Souza. Queria desejar um Feliz Natal para todos os torcedores do Souza. Meu nome é Marcelo, quero desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Toda a galera aí, torcida do dia. Torcedores do Souza, quem fala é Jato Sergipano. Quero desejar a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Fala, rapaziada, aqui quem fala é o Alenilson. Quero desejar a todos os torcedores do Souza um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo. Um abração, galera. Fala, torcedores do Souza, aqui tá falando o zagueiro Nilson da equipe do Souza. Quero desejar a vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. A gente se vê em janeiro, se Deus quiser, nesse Paraibano aí. Torcedores do Souza, queria desejar aqui um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo para todos. Que Deus venha abençoar cada um de vocês e, se Deus permitir, que esse ano 2018 venha com muita bênção para todos nós. E aí, galera, meu nome é Gustavo Henrique. Quero desejar Feliz Ano Natal, Feliz Ano Novo a todos os torcedores do Souza. Que Deus abençoe todo mundo aí. Tamo junto. Rapaziada, aqui é o Thiago do Souza. Quero dar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo para vocês. Tudo de bom, hein? Quero desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todos os torcedores do Dinossauro. Olá, alô, galera. Meu nome é Cleito e quero desejar um bom Natal e um bom Ano Novo. E aí, galera do Souza, que tá falando aqui é o Lucenildo. Quero desejar um Feliz Natal e um próximo Ano Novo pra vocês. Alô, rapaziada. Alô, torcida Dina. Aqui quem tá falando é o Ramon. Tô aqui pra desejar um Feliz Natal pra vocês, um próspero Ano Novo. Que Deus nos ilumine, que a gente possa fazer um bom paraibano aqui, viu? Tamo junto. Alô, torcedor do Souza. Aqui está falando é o Cássio. Passando aqui para desejar Feliz Natal e próximo Ano Novo. Boas festas para vocês. E aí, galera, aqui é o Esquerdinha. Passando aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Que seja com muita saúde, paz e vitória para todos vocês e para nós aqui que fazem, e a gente faz parte da equipe do Souza. Com certeza esse ano vai ser um ano de vitórias, tá bom? Um abraço, tamo junto. Eu sou Rodrigo Botinho, quero desejar Feliz Natal, todo torcida Souzense e um próximo Ano Novo. Aqui é o Diego Neves, jogador do Souza. Estou aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todos os torcedores. Que Deus abençoe nesse ano de 2018, seja um ano de vitória para nós. E aí, galera, aqui é Kleber. Estou aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo à torcida do Dinossauro. Valeu! Fala, galera, aqui é o Johnny. Queria desejar a vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. 2018 seja um ano de alegria para vocês. Abraço! Meu nome é Gugu, massagista do Souza. Queria aqui desejar a toda a torcida Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Que esse ano de 2016 de muita felicidade, muita conquista. Para toda a nação verde da cidade de Souza, Paraíba. Feliz Ano Novo para toda a torcida do Souza Sport Clube. E para o ano, é o ano do Souza. Se Deus quiser, a gente vai ser campeão. A gente vai ser campeão, se Deus quiser. E um abraço para todas as garotas de Souza. Tchau.
sou roupeiro do Souza Esporte Clube. Um feliz Natal, um próximo ano novo para o torcedor do Souza. E esse ano 2018 a gente conquista esse campeonato paraibano 2018, se Deus quiser. Feliz, quero desejar aqui para todos feliz Natal e feliz ano novo de muita paz e muita felicidade para todos. Um abraço. Eu sou Valmir Filho, treinador do Globo Souza. Quero desejar feliz ano novo e feliz Natal a toda a torcida do Souza. Pessoal de Souza, meu nome é Flávio Freire, sou professor aqui do Souza, na preparação física. Queria desejar a todos na cidade de Souza, feliz Natal e um próspero ano novo. Meu nome é Roberto Rocha, sou assistente técnico do Souza Esporte Clube. Desejo um feliz Natal e um próspero ano novo para toda a família souzense. Vamos aproveitar. Desejar um feliz Natal para a torcida do Dino, que este ano Deus abençoe a todos nós, que possamos passar uma grande festa de final de ano com todos os nossos familiares, com muita saúde, muita paz, muito amor e que Deus abençoe a todos. Desejar um feliz Natal a todos os torcedores do Dinossauro e que o ano de 2018 seja de feitos de glória e de grande vitória para que nós possamos juntos comemorar a grande vitória no novo estado do Esporte Marinho. Um abraço a todos. Meu nome é Rodrigo, sou o diretor de comunicação do Souza Esporte Clube. Quero desejar a todos o blog do Garotão, é Garotão nas Redes, em nome da família Souza, um feliz Natal e um próspero ano novo, cheio de muita paz e alegria. Todos, o blog do Garotão, Vinícius de Olegário, colaborador e diretor do Souza, vem aqui desejar um feliz Natal, um próspero ano novo a todos os apaixonados torcedores do nosso querido dinossauro. Dizer que a batalha inicia e nós vamos chegar bem. Vamos juntos, torcedor dinossauro, vamos conosco, o Souza vai chegar bem, se Deus quiser. Sou Rafael Cara, vice-presidente do Souza Esporte Clube. Queria desejar um feliz Natal, um próspero ano novo para a torcida do Souza. Que 2018 venha repleto de conquistas e que o dinossauro seja tricampeão da Paraíba. Estamos juntos. Quero contar com você, torcedor do Dinossauro 2018. O ano vai ser nosso. Então, feliz Natal e próximo ano novo a todos vocês. Se Deus quiser, campeão 2018. Valeu! Driblou um, driblou dois, soltou pra bater. Gustavo bateu, golaço! É pra dominar, Diego Neves arredondou o pote, matou no peito, bateu esquerdinha, goleiro!